A Defesa Civil de Barra do Piraí está em alerta em razão do aumento do nível do Rio Paraíba do Sul. Com a forte chuva que atingiu a região na última quinta, foram registrados alagamentos nos bairros Vila Helena, Centro, Matadouro e Oficinas Velhas, onde por volta das 3 horas da manhã dessa sexta, a água começou a invadir algumas casas do bairro. O nível da água chegou a 1 metro. Em razão das previsões de chuva, a Defesa Civil já havia alertado os moradores sobre o risco de alagamento.